Olha aí, casa com galpão. Então uma casa com uma garagem, com um galpão, né? Vamos ver. 35.600 metros quadrados. 3 dormitórios. Parece ser grande a coisa, hein? Vamos ver. Claro, tem a garagem atrás. Pô, parece bacana. Lareira, como sempre. Os guarda-roupas aí já embutido. Você vê que é uma casa, né, de praia, né? Eu acho que o preço não tá tão fora do que seria a realidade, porque são 600 metros, 3 quartos.